Um dos momentos mais aguardados pelos fiéis que acompanham o Círio de Marabá é a missa que apresenta o manto que será usado pela imagem peregrina durante a grande procissão de domingo. Há uma década, ele é confeccionado pelo artesão e devoto de Nossa Senhora, Francisco Taveira, que teve como inspiração esse ano a partilha do pão. O manto veio do tema do Círio, né? Ó, Maria, ajudai-nos a partilhar a palavra e o pão, né? Então, para quem vê, vai ver o pão eucarístico, né? O centro da nossa fé. Cristo, Jesus, a Eucaristia. Sem ela, nós não viveremos, né? Como disse a passagem, né? Quem come a minha carne e bebe o meu sangue terá a vida eterna. Então, é isso que eu quis mostrar para que cada um que olhasse, né? Que admirasse, lembrar que Cristo é sempre o centro de tudo. Centro também da vida da família Olive, doadora do manto desse ano, que aguardou pacientemente para viver esse momento tão especial. Sou Mariana desde que nasci e desde que eu vim para cá, que eu conheci a devoção de Nossa Senhora de Nazaré, eu fiquei apaixonada e sempre com muita vontade de doar esse manto. E quando eu procurava a paróquia, não, já existem outros doadores. E agora, esse ano, eu consegui, desde o ano passado, que a gente trabalha nesse manto maravilhoso. É uma sensação maravilhosa e uma bênção para minha família. Bênção que foi partilhada entre todas as mais de 250 mil famílias devotas que acompanham a segunda maior procissão do estado. E agora, maravilhadas com a beleza do manto 2023, esperavam ansiosamente pelo terceiro domingo de outubro para seguir a padroeira do Pará.